especial com Silvio Rebelo. Muito mais que um artista, muito mais que um tapense, Silvio Rebelo é a própria Tapes. No mês do aniversário de nascimento de Silvio Rebelo, a Lagoa TV presenteia a população de Tapes com uma entrevista especial. Ninguém em toda a história de Tapes teve tanta identidade com a cultura local. A Lagoa, com seus barcos, peixes e pescadores, de onde Silvio pegou emprestado as cores para encantar o mundo inteiro com a sua arte. Procurei na estrela mais bela, na figueira mais antiga, nas areias brancas da praia, nos versos de todas as cantigas. A gente foi para lá com, assim, com a mão na frente e outra atrás, né? O Inácio, né? E depois mais saiu do Cresna. E mais dois colegas do quartel que não conheceu. Mas em três tapenses, então, tu? Eu, Inácio e o meu... E o Cresna? O Cresna. O Cresna mora na Bahia até hoje? O Cresna mora até hoje, né? Foi um barato, assim, a viagem foi incrível, né? A minha durou de 72 a 69, 7 anos, né? Ficasse 7 anos na Bahia. É, mas é outro rumo, né? Outra viagem. Assim. Por que tu voltou? Deu para o esquema familiar, né? Me senti assim um pouco... não digo culpado, mas assim, os filhos lá... A família lá, tem uma parte aqui, outra lá, essas histórias assim, né? Isso aí. Mas qual é a parte? Eu estava com dois filhos pequenos na época, né? Então houve uma necessidade de eu agrupar tudo, sabe? Mas tu queria agrupar com quem? Com teu pai? Com a tua mãe? Não. O velho faleceu quando eu estava lá ainda, né? É, na minha cabeça mesmo. Voltar para lá para dar uma vida melhor para eles, né? Voltar para lá ou voltar para cá? Tu confundiu, tu achou que estava na Bahia? É, era assim, quando eu trabalhava na Metrobras. Mas por que tu voltou se tu gostava tanto da Bahia? Essa falta assim com esses parentes, mãe, pai e tal. Né? Mas tu disse que teu pai tinha morrido? Sim, mas foi logo que eu voltei para lá. Né? Tu voltou, ele morreu? Ou tu voltou depois que ele morreu? Não, vou ter dois filhos, assim. A morte do teu pai é uma coisa que tu te incomoda? Olha, eu me sinto um pouco assim. Não era preciso acontecer isso, mas eu me sinto um pouco. Como eu vou explicar? Não é bem culpado, mas. Foi um acidente, né? Foi uma morte trágica, né? Uma morte trágica, então... Ele morreu aonde? Tu quer falar sobre isso? Engenho. Não, engenho. Não quer falar? Não. As ondas rolam massa. O que que é o Chapanã? O Chapanã é o orixá dos ventos, né? Da doença também, né? E é um orixá muito temido, assim, dentro do... Então, nos orixás, a gente tem que respeitar sempre as coisas do orixá e os elementos do orixá, né? Aqui estava ali com um símbolo que era uma cobra. Fui fazendo a visão, eu tive a visão assim, com todo respeito, né, pelos orixás e tal, mas
É uma coisa que eu tenho muito cuidado, porque é um tempo assim, não pode desgastar ele, né? Nem deve, né? Não se mexe, não é chamado, né? Não, mas tu tem medo? Procuro, não. Tu acha que isso é um tabu? Para alguns são. Para ti é? Não é tabu. Mas o que evita é vulgarizar o tema, né? O que que ele é? É tu? Não sei, isso aí é... Foi feito assim, bem subjetivo, assim, bem... Se ensina de pai para filho, se de Deus nosso Senhor. O Pontal Tapes Hotel é uma referência na recepção de seus hóspedes. Com quartos pensados para o seu sossego e tranquilidade, o hotel conta ainda com restaurante, piscina térmica, quadra poliesportiva e um belo mirante à beira da Lagoa dos Patos. Reserve um final de semana esplendoroso para você e sua família. Acesse www.pontaltapeshotel.com.br.